Meus amigos de Jacareí, eu sou o vereador Dr. Rodrigo Salomão. Estou aqui para agradecer a nossa cidade pela oportunidade de estar representando o nosso povo nessa Casa de Leis por mais um ano. E quero aqui desejar a todos vocês um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Que nós tenhamos um 2024 com muita saúde, prosperidade e, sobretudo, Deus nos nossos corações. Que Deus abençoe todos vocês e proteja a nossa cidade.